Arão Noé Amaral, hato declaração, né? Já foi em discussão, na votação, ba pedido levantamento, hoje autoriza o governo, foi ossa milhão atos rua Lima Nulu. Líder órgão legislador, né? Tem, orçamento milhão atos rua Lima Nulu, né? Cobre atividade, né? Liga ao Covid-19, mas bem ato executa, né? Competência governo, né? Se regulariza o decreto governo. Então, né? Competência governo, né? Aula coi baliu detalhado, tamba né órgão selo de competência, vel hate tedet kata ia previsão, bana ba. Ora, atu do insa, CC, ba C, o insa, hira, ba hira, né competência governo, né? Tamba né técnico na governo, né competência. Entretanto, o Parlamento Nacional aprova o pedido levantamento fundo petrolífero com montante milhão atos rua Lima Nulu e a final global com unanimidade. Celestina Teles, Elio Gaio, GMN.